É lógico, esse assunto é assunto proibido no Discord, assunto de qualquer coisa que possa, de alguma forma, assim, mas mesmo forçando a barra, possa ser interpretado como alguma coisa que não seja a condenação completa da Rússia e nem um pio de demérito da Ucrânia. Qualquer coisa nesse sentido será ban automático, eu não vou nem falar com a pessoa. A pessoa vai perceber que ela não consegue entrar no Discord mais. Então, essa é a condição. Dia 5 eu tô de volta. Eu não vou falar o nome das pessoas que devem sair, mas elas sabem quem são. É só picar a mula. Se você tá na dúvida, saia. É melhor. Então, se quiser ficar também, dia 4 eu vou dar uma entrada para dar uma depurada completa no ambiente. E aí dia 5 eu retomo lá.